Olá, pessoal. Seja bem-vindo ao canal Blog Bom Samaritano Santos. Quero deixar uma mensagem para vocês hoje. Vou deixar um versículo aqui. Hoje eu prometo que vou deixar um versículo só. Porque muitas vezes eu falo, vou deixar um versículo, eu acabo lendo o livro inteiro. E talvez dá uma tropeçada na leitura ainda. Pessoal, vou indo para o serviço agora. Quero falar para você que está desempregado, está sem serviço, não sabe mais o que fazer, está endividado até o pescoço. Escuta que eu vou falar. Deus, ele é o criador de tudo. Ele sabe tudo o que se passa dentro do seu coração, ele sabe o que se passa nos seus pensamentos, ele sabe a sua queda, ele sabe o seu levantar. Se você está vivo, porque Deus está te dando mais uma chance hoje. Então você não espera amanhã, que você pode fazer hoje, porque o que passou, passou. O amanhã só pertence a Deus. Viva o agora. Você tem que se equilibrar, porque muitas coisas acontecem na nossa vida para derrubar nós, porque o inimigo das nossas almas veio para matar, roubar, destruir. Então, muitas das vezes a gente não obedece a palavra de Deus, a gente toma caminho em direção errada, quebra a cara, porque Deus constrói, o inimigo destrói, e a gente muitas vezes é rebelde. Eu vou deixar a mensagem aqui antes que vocês saiam. Eu estou indo para o serviço agora, não sei o que eu vou fazer lá, porque eu, igual o cara falou, estou precisando de uma força, um empurrão, um impulso, mas ele vai pagar para mim. E outra coisa, eu sempre venho falando para vocês, meu objetivo aqui é conduzir vocês à vida eterna. Quem pode salvar vocês? Eu? Não, é Jesus Cristo. E outra coisa, vocês têm que se arrepender do mau caminho. Se está fazendo alguma coisa errada, deixa aos poucos, se não consegue deixar de uma vez, porque Jesus fala na palavra: vinde a mim todos que estão cansados e oprimidos, que eu vos aliviarei. Você tem que ir do jeito que você está. Está fumando, está bebendo? Dá um passo diante de Deus. Fala, eu quero servir Jesus Cristo. Eu quero ter uma vida nova. Porque quando a gente crê em Deus e quer morar no céu, a gente deixa o velho homem e a velha mulher para trás. Você tem que ter vida nova. Você tem que se santificar que nem Jesus Cristo. Você não pode continuar no erro, na bagunça, e depois falar, não, eu creio em Deus, talvez tá lá na igreja, sai da igreja, patifaria, e depois vai na igreja. Você não engana Deus, você entendeu? Deus não quer a sua presença só na igreja. Ele quer você de corpo e alma, espírito e tudo, com todas as forças. Você entendeu? Você aceita repartir a sua esposa, o seu marido? Entendeu? Ninguém aceita isso. Provavelmente aceitar, o normal não é aceitar essas coisas não. Você entendeu? Mas quem aceita, não posso falar nada, né? A escolha é de cada um. Mas Deus não reparte a glória dele com ninguém. Esse serviço aí, eu vou falar para você o que aconteceu. Eu fiz uma boa ação. Como Deus é justo, ele sonda todas as coisas. Eu não vou falar a boa ação que eu fiz. Eu acabei de fazer essa boa ação, aí eu vindo da casa da minha mãe para minha casa, eu falei pro meu amigo que tava parado assim, falei, aí, João, tá tudo bem? Vocês vão ver aí, eu vou tentar emendar esse vídeo no outro. Primeiro dia de serviço. Eu não sei o que eu vou fazer, mas vou mostrar nesse vídeo ainda o que eu vou fazer. Ele falou assim pra mim, tudo bem? E você, como é que você tá de cabeça? Mano, graças a Deus, tô bem. Tirando as furadas que eu tomei no olho aí esse dia, né? Que me roubaram, eu tô nas horas. Então, tá tudo bem. Ele falou, tô precisando de uma pessoa aqui pra fazer umas coisas aqui, uns 10, talvez até uns 30 dias. Você entendeu? Então quer dizer que é de Deus, porque tem gente que procura serviço e não acha. E eu nem pedi serviço, mas eu precisava. É um serviço que é mais fácil que o outro que eu tava fazendo. Que o outro tem que chapuletar muita coisa lá. Vou deixar a mensagem aqui que eu quero passar para vocês. Clama a Deus que ele vai te responder coisa grande que ainda vocês não sabem. Deixa eu ver, pegar uma posição boa. Ó, Jeremias 33. Jeremias 33, olha pessoal, não tem cabelo não, viu? Da vergonha, fala, esse cara tá ficando careca. É melhor ser um careca vivo que um cabeludo morto. Aprendi isso aí com um colega meu. Então é vivendo e aprendendo. Jeremias 33, versículo 3. Tá escrito assim, ó: clama a mim e responder-te-ei e anunciar-te-ei coisa grande e firme que não sabe. Eu falei que eu ia ler um só, e vou ler um só. Você pode continuar lendo mais para baixo, e Deus pode falar com você através desses versículos. Então, quando você clama a Deus, ele vai fazer algo na sua vida que você nem espera.
Talvez você pede um copo d'água, você tem dois, três, quatro, cinco. Com Deus é desse jeito, é na abundância, não é na miséria. Então é só você clamar a Deus, que Ele sabe a sua necessidade. E se muitas das vezes você está tentando algo e não está dando certo, talvez não é a hora ainda. Porque Deus sabe o que é o melhor para você. Talvez para você, você ache que é agora, mas não é agora. Porque, mesma coisa, eu vou sair daqui. Talvez tá tendo um assalto lá em cima. Aí as coisas começam a dar errado. Some sapato, não sei o quê. Aí você muitas vezes você vai pensar que é coisa do inimigo. Talvez não, talvez Deus permitiu, mudou as coisas de lugar. Eu tô dando um exemplo aqui, entendeu? Pode acontecer isso, talvez até pior um pouco. Só para atrasar o tempo, porque tudo Deus controla. Tempo. Ó, atrasa 10 minutos, vai ser necessário atrasar 10 minutos. Tô falando aqui um exemplo. Se eu for na hora que eu quero ali para cima, eu vou levar um tiro na cabeça, Deus me livre, alguma coisa vai acontecer ali. Então, Deus faz tudo certo. A menina tá espirrando. Quem penteou o cabelo? Aí, ó, quem tem filho, cuida dos seus filhos. Não deixa só pra mulher não, viu? Porque não é fácil vida de mulher. E também as mulheres que ficam em casa, não é fácil vida de marido na roça, não. Quem trabalha mais na roça, assim, que ralo, não é brincadeira, não. Os dois tem que se equilibrar aí. Deus abençoe. Pode pegar. Dá um joinha aí, Otamir. Dá um joinha aí, Otamir. Alô, pessoal. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. E medita na palavra. Salvação é o foco. O amor é o melhor caminho. Pessoal, tô indo aí em direção do serviço. As meninas tá aí, eu tô levando lá pra mãe delas, que tá no postinho fazendo. Aí, pessoal, era pra escutar o coração do bebê hoje. Aí não deu, que o médico fez cirurgia. Uma coisa que eu quero falar pra vocês, fiquem atentos, igual eu tô falando. Me ajuda nesse canal aqui, que se eu puder ajudar vocês, eu vou ajudar. O que acontece? Você não tem dinheiro, você tem que viver pela fé, igual tá escrito na Bíblia. Agora eu tô esperando a minha mãe chegar aqui para as meninas não andar, né? Porque senão eu vou ter que subir lá em cima, lá na escada, lá, ou mais para cima. Pois vai ter que voltar de pé, então você tem que usar a sua inteligência ao seu favor. Você entendeu? Você tem que ficar atento. Que agora é uma hora dessa. Quem tem dinheiro, termina o processo, né? Vai lá pagar lá para fazer um exame. Mas e quem não tem? E eu acredito que a maioria não tem. Então, né, tem que se ajudar, você tem que ser criativo. Ah, eu não sei fazer, igual eu sempre falei e sempre vou falar. Você não sabe? Fica junto com quem sabe, quem está disposto a ajudar, te ajudar, você entendeu? De preferência as pessoas que temem a Deus, que busca salvação. Porque eles não vão estar com o coração preso nessas coisas material. Pegou a visão? Então falou, até o próximo vídeo aí que eu vou colocar. Eu vou fazer uma emendeira só nesse vídeo aí. Pessoal, cheguei aqui no serviço, já fiz uns movimentos aqui já. Peguei esse corcel que tava no terreno lá fora, trouxe aqui pra dentro. Esse palho aqui também, né, vai mexer aqui. Esse monza, né, vai mexer no cabeçote. Esse aqui, ó, deu problema no cabeçote. Aí, qual que é o meu serviço aqui? Eu vou ter que lixar, deixar tudo limpinho aqui em cima. O outro, mesma coisa. Ó, mesma coisa, eu vou ter que lixar tudo aqui em cima. Aí depois coloco o cabeçote e aperta. Por enquanto é isso que eu vou fazer aqui. Aí, pessoal, tô tirando esse prisioneiro aqui para pôr no outro cabeçote do palho. Você põe duas porcas, trava ela. Ó, duas porcas 13. Trava ela e vai soltando. Então, né, tá mexendo no palho. Pessoal, então tô aqui na Detran aqui, vim trazer o carro do meu padrasto para passar na vistoria, para transferir. Então tô no horário de almoço do serviço novo lá. É isso aí mesmo, vou finalizar o vídeo aqui. Deus abençoe a todos. E medita na palavra aí, viu? Falou, até o próximo vídeo.